Oi, pessoas! Eu, Zinga, aqui e hoje vamos falar sobre a capital gaúcha, Porto Alegre, e todos os motivos que fazem dela a melhor cidade do Brasil. Antes de mais nada, se tá gostando do conteúdo, se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa o dedão do like, que é hora de aprender mais um monte de coisas legais sobre a nossa pátria amada, idolatrada, salve salve. Então, bora lá? Bem, Porto Alegre é a capital do Rio Grande do Sul. Tem quase 1,5 milhão de habitantes, sendo a cidade mais populosa do estado gaúcho e a 12ª cidade do Brasil. Tem uma densidade demográfica de aproximadamente 3 mil habitantes por quilômetro quadrado, um bom IDH de 0,805, tem o 24º salário médio mensal mais alto dentre todas as cidades brasileiras e foi fundada em 26 de março de 1772, então sim, Porto Alegre é bem histórico. E falando em história, até meados do século XVII, essa região pertencia à Espanha por conta do Tratado de Tordesilhas, que, se você lembra muito bem, é aquele tratado que dizia o que era português e o que era espanhol nas conquistas mundo afora. Então os portugueses começaram a se dirigir para esses lados a fim de conquistar o território, começando pelo Nordeste Gaúcho, mais especificamente Vacaria, na região da Serra. E depois, então, Viamão na região metropolitana. Desse povo que vinha para a região, a maioria eram bandeirantes que buscavam nativos escravos e também tropeiros que buscavam gado, mulas e cavalos. Mas o pessoal acabou curtindo a região e resolveram viver para esses lados como estancieiros. Mas só depois do tal do Tratado de Madrid, que basicamente era um tratado de Tordesilhas atualizado, é que a região começou a se desenvolver. Então, em 1752, 60 casais portugueses iam se instalar na atual região das Missões, consolidando a troca dos governos português e espanhol, onde a Espanha ficou com a colônia de Sacramento no atual Uruguai e Portugal com essa região no Noroeste Gaúcho. Só que tudo isso demorou um certo tempinho, assim, normal por essas bandas. E enquanto isso, os casais que eu comentei ficaram no Porto de Viamão, que era o primeiro nome de Porto Alegre. Aí, em 26 de março de 1772, criaram a freguesia de São Francisco do Porto dos Casais, e um ano depois mudaram para Nossa Senhora da Madre de Deus de Porto Alegre. Imagina só isso escrito na placa de um carro hoje em dia. Então, em 1773, Porto Alegre virou capital da capitania de Rio Grande de São Pedro. Anos depois, em 1809, o povoado de Porto Alegre foi elevado à categoria de vila, assim como Rio Grande, no caso, a cidade, Rio Pardo e Santo Antônio da Patrulha, as quatro cidades mais antigas do Rio Grande do Sul. Então, em 1824, o mundo migrou para essa região, principalmente italianos, alemães, espanhóis, poloneses, africanos, judeus e libaneses. E caso você não saiba, Porto Alegre é a capital dos Pampas, que é basicamente o nome que se dá ao bioma, com largas planícies e com fauna e flora características que formam a paisagem das divisas do Rio Grande do Sul, Argentina e Uruguai. E foi ali nesse bioma que nasceu o gaúcho, uma espécie de cowboy guerreiro do sul do mundo, fruto de batalhas em disputas de fronteiras entre os reinos da Espanha e Portugal. Mas voltando ao papo, no século XIX rolou a famosa Guerra dos Farrapos, que buscava a independência do Rio Grande do Sul do Império Português. Foi em 20 de setembro de 1835, em Porto Alegre, próximo à Ponte da Azenha, que iniciou a peleia. Num breve resumo, não deu assim muito certo, já que Rio Grande do Sul ainda faz parte do Brasil. Mas desde então se comemora a data do 20 de setembro como um feriado estadual e o mito do gaúcho só ficou mais forte. Mas vindo um pouco para a atualidade, Porto Alegre é uma cidade bem plana, apesar de 65% da área dela serem morros, como o Morro de Santana, com 311 metros de altura, o ponto mais alto da cidade. Além disso, ainda possui três unidades de conservação ambiental, como o Parque San Hilaire, uma coisa assim, o Parque Natural Morro do Osso e a Reserva Biológica de Lamy José Lutzenberger. E Porto Alegre é uma das melhores cidades para se empreender no Brasil. Ela está na nona posição, segundo o Índice das Cidades Empreendedoras 2020. Em 2017, a Macroplan elegeu Porto Alegre como a 10ª melhor capital para se viver. Ainda em 2017, o ranking Smart Cities deu a 5ª posição à cidade em inovação e tecnologia, a 7ª em saúde e a 8ª em empreendedorismo. Porto Alegre também é a capital das microcervejarias artesanais do Brasil, é a 3ª cidade e 1ª capital mais verticalizada do nosso país também, o que significa um lugar onde as pessoas mais vivem em apartamentos. É a 3ª capital com a menor taxa de analfabetismo do Brasil, junto com Floripa e Rio de Janeiro. E, inclusive, em 2017, recebeu o selo de cidade livre de analfabetismo do Ministério da Educação, que concede o prêmio a todas as cidades que têm pelo menos 96% de alfabetização. E, além disso, inúmeras vezes, Porto Alegre recebeu prêmios que colocam a capital no ranking das melhores cidades brasileiras em vários quesitos,
como moradia, trabalho, local para negócios, estudos e diversão. Algum tempo atrás, também a ONU destacou Porto Alegre como a metrópole número 1 em qualidade de vida no Brasil. E Porto Alegre ainda é um destaque cultural no Brasil pela gastronomia diversificada, pelas opções de vida noturna, pelas atrações turísticas, lazer e, claro, pelo teatro, cinema, literatura e rock nacional. Mas se você pensa que, por fazer parte do Rio Grande do Sul, neva em Porto Alegre, eu tenho que te desanimar um pouco, porque isso só aconteceu em 1984. No resto dos anos, o recorde foi menos 4 graus, mais precisamente em 1918, e normalmente no verão as temperaturas passam dos 30 graus fácil, fácil, atingindo às vezes até os 40. Então, meus caros, Porto Alegre é quente. Na verdade, é abafado. E como muitas capitais, Porto Alegre tem muitas opções do que se comer. Então vai muito além do tradicional churrasco gaúcho. O X é clássico em todo o estado, na verdade, assim como o famoso arroz carreteiro. Mas eu não vou me ater muito aqui porque você encontra todo tipo de gastronomia na capital gaúcha. É o poder do brasileiro pegar pratos de lá de fora e adaptar aqui de uma forma muito melhor. Outra coisa interessante de comentar é que em Porto Alegre existem diversas universidades e faculdades. E em 2006, duas delas, a UFRGS e a PUC-RS, foram consideradas as melhores do sul brasileiro. A PUC-RS, por diversas vezes, foi destacada como a melhor universidade privada do Brasil. Já a UFRGS é tida como a segunda melhor universidade federal do país. E falando de alguns nomes famosos de Porto Alegre, temos Elis Regina, Ieda Maria Vargas Atanásio, a primeira Miss Universo do Brasil, Caco Barcelos, Lucas Lima, da família Lima, Daiane dos Santos, a ginasta, Fernanda Lima, Hamilton Mourão, nosso vice-presidente em 2021, Humberto Gessinger, Armandinho, Walter Dávila, Lupicínio Rodrigues, Ronaldinho Gaúcho, alguns grandes escritores também, como Moacir Scliar, Luiz Antônio de Assis Brasil e Luiz Fernando Veríssimo. E caso você não saiba, Porto Alegre é uma cidade que lê muito. Um exemplo disso é a Feira do Livro, que foi declarada patrimônio imaterial da cidade. E aqui algumas curiosidades. A Pepsi Cola iniciou suas atividades no Brasil, na cidade de Porto Alegre. A Neugbauer, maior e mais antiga fabricante de chocolates do Brasil, fica em Porto Alegre. A Varig, primeira companhia aérea brasileira, nasceu em Porto Alegre. Também a primeira Oktoberfest do Brasil aconteceu em Porto Alegre em 1911. A Freeway, que liga Porto Alegre a Osório, inaugurada em 1973, foi a primeira autoestrada brasileira. A ponte levadiça do Guaíba, quando inaugurada na década de 1950, foi considerada a maior obra de engenharia do Brasil. Bem, pessoinha, você deve estar cheio de tanta informação, né? Então vamos agora ao que tem de mais legal para você conhecer na melhor cidade do nosso Brasil. E se você está gostando do conteúdo, compartilhe o vídeo adiante para que mais pessoas do Brasil e do mundo possam conhecer Porto Alegre. E se quiser trocar uma ideia com mais gente apaixonada pelo nosso Brasil e receber dicas e curiosidades sobre o assunto, entre no nosso grupo do Telegram. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Entra lá, clica. Bem, voltando a Porto Alegre, vamos começar o tour pelo centro histórico da cidade, onde está 80% de todo o patrimônio arquitetônico. Ali é onde fica o Mercado Público Central, num prédio de 1869, com mais de 100 bancas de especiarias. Uma curiosidade, já tiveram 4 grandes incêndios e o negócio continua operando. Outro lugar é o viaduto Otávio Rocha, construído no fim dos anos 1920, que liga a zona leste e a zona sul da cidade. O interessante ali é que o terreno precisou ser rebaixado para a construção, o que interrompeu a Rua Duque de Caxias. Seguindo o Museu Júlio de Castilhos, num prédio de 1887, com mais de 10 mil artigos que contam a história do Rio Grande do Sul, a Igreja Matriz de Nossa Senhora da Madre de Deus de Porto Alegre, popularmente chamada de Catedral Metropolitana, que também é onde encontramos a Praça Marechal Deodoro, a Praça dos Três Poderes, com o monumento a Júlio de Castilhos em bronze, junto à Assembleia Legislativa do Estado, mais o Palácio Piratini, que é a sede do governo do Rio Grande do Sul, e também o Teatro São Pedro, considerado o teatro com a melhor acústica da América do Sul. Também o Solar dos Câmara, um prédio de 1818 tombado como um patrimônio histórico nacional. A Praça da Alfândega, um cartão postal com o Memorial do Rio Grande do Sul ao redor. Também o Museu de Arte do Rio Grande do Sul, com obras de Portinari e de Cavalcante. E ainda o Farol Santander. Outro lugar importante é a Igreja das Dores, a mais antiga de Porto Alegre, com uma escadaria monumental. Ela começou a ser construída pelos escravos em 1807, mas durante as obras, um deles foi acusado injustamente de ter roubado a pedra da tiara da Nossa Senhora das Dores, que estava lá no altar. Ele foi condenado à morte por enforcamento no antigo Largo do Enforcamento, que ficava em frente à igreja, mas antes de morrer, ele amaldiçoou a construção da igreja e disse que jamais veriam ela pronta. Bom, demoraram quase uns 100 anos para concluírem ela, então de alguma forma a mandinga pegou. Essa e outras histórias assombrosas eu conto no card que eu vou deixar aqui em cima em algum lugar. Clica ali se você quiser saber mais. Seguindo, a Casa da Cultura Mário Quintana, que até os anos 80 era onde ficava o histórico Hotel Majestic e hoje é um importante centro cultural da cidade. O Museu da Comunicação Hipólito José da Costa, que conta a história da comunicação social no Rio Grande do Sul. E aqui cabe outra curiosidade, porque Porto Alegre é uma cidade que tem vários jornais, como
como o Correio do Povo, o Sul, o Diário Gaúcho, o Zero Hora e o Jornal do Comércio. Alguns deles são os jornais de maior circulação do Brasil. Continuando, a Praça Montevidéu com o Paço Municipal, que é onde fica a prefeitura desde 1901. O Centro Cultural Usina do Gasômetro, um dos lugares mais famosos da cidade inteira, que funciona na antiga termoelétrica do gasômetro, que gerava energia à base de carvão mineral. A Orla do Guaíba, marca registrada da paisagem porto-alegrense, em um dos principais espaços de lazer, principalmente nos finais de semana, com destaque para o Parque Orla Moacir Scliá, o Parque do Pontal, o Parque Marinha do Brasil, o Atracadouro Público da Usina do Gasômetro, a Fundação Iberê Camargo, com obras do rapaz. E aqui cabe mais uma curiosidade, porque o projeto arquitetônico do prédio da Fundação Iberê Camargo, feito por Álvaro Cisa Vieira, venceu o Troféu Leão de Ouro na Bienal de Arquitetura de Veneza em 2002 e o Miss Crown Hall America's Prize em 2014. É, Porto Alegre é demais mesmo, hein? Mas aí, tá conhecendo muita coisa nova? Comenta aí embaixo, deixa a tua marca, e se você já conhece a capital gaúcha, utilize a hashtag Minha Foto Neuzinga quando publicar algo nas suas redes sociais, que as melhores fotos serão repostadas. Continuando, eu tava falando sobre a Orla do Guaíba, e o que muita gente não sabe é que o Guaíba não é um rio, como muitos chamam, e sim um lago com mais de 16 ilhas e onde se encontram os rios dos Sinos, Gravataí, Caí e Jacuí. Depois tudo isso vai lá pra Laguna dos Patos, que também não é uma lagoa, como as pessoas chamam, e finalmente acaba no Oceano Atlântico. Vários barcos fazem passeios pelo Guaíba, se você quiser conhecer, inclusive parando nos armazéns amarelos do Cais Mauá, onde nasceu a atividade portuária da capital. O pôr do sol no Guaíba é único. Acredite, te faz até esquecer que Porto Alegre não é uma cidade litorânea. Mas nem por conta disso deixa de ter praias, porque como você sabe, praias não são só de águas salgadas. E os destaques ficam para Ipanema, um dos bairros mais nobres da capital, e Guarujá, que se popularizou nos anos 1950. E Porto Alegre é uma cidade verde, são mais de 608 praças e 8 parques que existem por lá, com destaque para o Parque Marinha do Brasil, o Parque Moinhos de Vento e o Parque Farroupilha, a famosa Redenção, o mais importante da cidade, que sempre promove manifestações culturais e que tem uma circulação de mais de 70 mil pessoas num único final de semana. Lá encontramos também o famoso Mercado Bonfim, cheio de artigos artesanais, produtos, bares e restaurantes. E uma dica aqui, se você quer conhecer o lugar, vá num domingo e aproveite o Brick da Redenção, que é uma feirinha cheia de produtos artesanais. E não deixe de visitar também a lancheria do parque, que sintetiza o que é viver em Porto Alegre. Continuando, ainda tem o Parque Maurício Sirotsky Sobrinho, popularmente conhecido como Harmonia, o Jardim Botânico com o Museu de Ciências Naturais, a Praça Província de Xiga, o Parque Germânia, a Praça Itália, a Praça Incol, que é uma das mais populares da cidade, e ainda a Praça do Japão. É em Porto Alegre também que conhecemos a rua mais bonita do mundo, a Gonçalo de Carvalho, que recebeu esse título por conta das árvores grandes que formam um túnel muito lindão. Em 2006, esse lugar se tornou patrimônio histórico, cultural, ecológico e ambiental da cidade. É lá também que encontramos dois dos maiores times de futebol do Brasil e do mundo, o Grêmio e sua famosa arena, e o Internacional com o estádio Beira-Rio, que na verdade fica beirando o lago do Guaíba, mas ninguém chama ele de Beira-Lago. Enfim, tem umas coisas estranhas nessa cidade também. E por fim, num resumo rápido, ainda tem a famosa Cidade Baixa, com os principais bares da cidade e onde a juventude faz a festa. Também a Travessa dos Venezianos e o Museu de Porto Alegre, Joaquim Felizardo. E em outras regiões da cidade, a estátua do Laçador representando o povo gaúcho e um patrimônio histórico de Porto Alegre. Ainda o Boulevard Laçador, o Morro do Tapera, o Santuário Mãe de Deus, a Escadaria 24 de Maio, a Rua Oswaldo Aranha, a Rua Padre Chagas, num dos bairros mais nobres da cidade, com diversas opções de lazer para quem quer gastar um dinheirinho extra, a Pinacoteca Rubem Berta, o Portal Dona Irena e o Museu de Ciências e Tecnologia da PUC-RS. Entendeu que Porto Alegre é a melhor cidade do Brasil? Eu tenho certeza que alguma coisa nova você aprendeu hoje, então comenta aí o que você mais gostou de descobrir e se quiser complementar o conteúdo, use os comentários à vontade pra ele. E se você gostou do vídeo, passe ele adiante, se não gostou, mas olha o seu, assistiu até aqui pra quê? Por hoje é isso, pessoal, um beijo nas suas tetas com todo o respeito do mundo e até a próxima. Tchau!